minutos, pessoal, a temperatura já vai caindo, hein? 26 graus. Sábado, 11 de maio, meu povo. Comecinho da noite, hein? É.
Acordou o Jimmy. E aí, Jimmy? Sobre o rio Piracicaba, extensão 94 metros. Nova Era e vamos levar de siga em frente. Era, meu povo.
gruta. Finalzinho de tarde, comecinho da noite, passando por Nova Era, pessoal. Minas Gerais, DR-381. De 25, Belo Horizonte, 141, BR-262, 17. Estamos chegando aqui no trevo da BR-262, pessoal. Aquele trevo que eu falo para vocês que, se não prestar atenção, se perde nele. São Gonçalo do Rio Abaixo, 40, Belo Horizonte, 119.
Atenção, radar fixo, limite 60. Fiscalização eletrônica 80. O seu Pedro tá falando 60, mas ali tá, na placa tá 80. Valadares. Tem que sair lá, ó, pra ir pra Valadares. Tem que subir.
vai pra Vitória. É, esse trevo aqui é campeão.
balanceando a minha, as rodas da minha carreta. Ai, ai, ai. Tenho medo disso, gente. Serra atrás dos outros por causa disso. O pessoal desce freando e a gente tem que descer freando, e aí esquenta todas as lonas de freio da gente. Esse teclado também enche as paciências. Desvio de rota, onde que tem desvio de rota? Ai, ai, ai.
parece que parou. Perímetro urbano de João Monlevade. Descida ainda para mim descer uma serra aqui. Né, Jimmy? Tem uma serra ainda para nós descer.
está fumaçando. Deixa eu dar uma olhada lá, como é que tá a situação.